Yo, como é que é, bros? Eu trago um vídeo diferente por dois motivos. Quais são? Primeiro, fui pedido nos comentários para fazer um vídeo do setup. E segundo, uma nova câmera, uma Canon G7X Mark II. Por isso, bora lá testar. Bora. Bem, para começar temos aqui uma torre da Nox Blaze. Vou deixar as características do PC na descrição. Um monitor da Bang, que é o meu monitor principal. Depois, como monitor secundário, tenho um monitor da Samsung. Aqui um Razer Black Widow de 2012, acho eu. Um SteelSeries Orange Heat, também vou deixar tudo na descrição. Depois temos aqui um Razer Deadeider, que é de 2009, se eu não me engano, tipo o rato tem 7 anos. Um subwoofer da Polaroid, com duas colunas. Uma câmera da Microsoft HD, isto é a câmera principal e isto é a câmera secundária. Um tapete da SteelSeries. Depois temos aqui um Blue Yeti cinzento. E óbvio que não podia faltar no meu setup as cartas, né? Óbvio. Depois temos aqui o nosso amigo Centric. E tem aqui o comando para mudar a cor dos LEDs. E é isso, bros. Finalmente tenho uma câmera nova para o canal. Fiz um pequeno vídeo sobre o meu setup, espero que vocês tenham gostado. E será que a câmera vai ser boa para fazer séries de magia? Vamos fazer um pequeno teste. Bem, eu penso que para a magia a câmera vai ter boa qualidade, por isso não se esqueçam de deixar o like e digam aí nos comentários o que é que vocês acharam da nova qualidade da câmera e do meu setup. Peace, bros. Cadeira do tryhard, bora. Este shoulder pick foi muito boa. Muito boa. Pessoal, isto tem que ser para a cadeira do tryhard. Ah, puto. Ai ai, pega! Quem ganhar agora ganhou! Entrei. Temos que pôr assim mesmo. Já dá modo. Restart.